Esse é o pastor da comunidade do Ter, subindo ao monte para orar pelas vidas e famílias da comunidade. Qual foi? Vocês estão estudando? Não, cara. Não, tá estudando de casa, tá ligado? Qual foi? Vocês estão fazendo aqui na rua? Pô, nós estamos aqui conversando. É, daqui a pouco geral vai pra casa, hein? A rua tá perigosa. É. 2R, gerente do pó da boca do Flamengo. Esse é o Botafogo, bandido mais disposição da favela, pronto para qualquer problema. O bonde não sabia, eles fiquem. Visão, filhote. Passa a visão, dois é. Passa a visão. Mó paz. Os amigos tá ali em cima ali, os amigos? Pô, tá aí por cima aí. Quem tá ali em cima ali? É o Gaguinho? É, só o Gaguinho embaixo. É, vou ali em cima ali. Já é. Nessa hora, o pastor acaba de receber uma revelação e levanta para entregá-la. Mano, não faz isso, mano. Não tá nem vida não, mano. Mano, mas não tá adiantando nada em casa, mano. Eu vou meter a mão mesmo, filho. Pipoca vive mais nas ruas que na própria casa. Já dizia minha avó. Mente vazia, serventia pro mal. Tá adiantando, mano? Vai vender um bagulho no sinal. Vai, pô, mano. Não tem como entrar na boca não, mano. Bagulho não tem o quê, mano? Pô, eu sou doido pra meter a mão mesmo, então eu vou meter a mão, mano. Você tá vendo aí os caras que já morreu, mano? Aí o próximo pode ser tu, mano. Fazendo oração pela sua vida no alto do monte. Deus me mostrava uma cova aberta. Nessa cova aberta ele mostrava seu nome escrito. Ele pediu para me vir aqui te revelar isso. Eu queria fazer uma simples pergunta. Você quer voltar, aceitar ele? Largar isso? Largar isso eu não vou não. Só sai disso daqui morto. Há segunda chance para alguns, mas não há nenhuma chance para outros. Que isso, mas você não quer voltar, você não quer caminhar. Quero nada. Eu
consigo, meu Deus, mas vamos, só sai dessa vida morta. Ele quer te dar uma nova oportunidade, você não sabe o dia de amanhã. Quem sabe outro dia. Você não deseja fazer uma visita lá na igreja? Quem sabe eu vou lá na igreja, fazer uma visita lá. Tá bem, eu vou estar te orando pela minha casa. Pra se sair, se o me mostrou, porque eu vejo que vai acontecer algo de ruim pela tua vida. É, qualquer dia eu vou lá, pastor. Fica bem. Nada, mais tarde tem plantão, vou brotar nada, eu vou fazer o dote. Deus tem que guardar ele em nome de Jesus. Uns escolhem o tráfico como o meio mais fácil de arrumar dinheiro e ainda se exibir para as onças. Outros escolhem trabalhar, nem que seja catando ferro velho nas ruas. Esse é o Dino. Danzinho, tipo assim, quer buscar o meio mais fácil de viver, água, o melhor, mano, tá ligado? Sobreviver. Tipo assim, nenhum prato de comida, nenhum nada, mano. Pô, vejo, tipo assim, meu pai passando lutas e lutas aí, sol e chuva, mano, capinando o quintal dos outros, varrendo rua aí, mano, pra ganhar 20 reais, mano. Tipo assim, pô, dinheiro que não dá, tipo assim, pra nada, mano, tá ligado, mano? Pô, que isso, mano. Tá fogo isso, mano. Não aguento mais não, sabe? Não aguento isso mais não, mano. Não aguento isso mais não. E, pô, mano, eu vou ali dentro ali, mano. Vou meter a mão no problema. Vou formar com os caras lá, mano. Pô, entendeu? É isso, mano. Que? Entrar pra firma, mano? Tá maluco, mano? Vai dar esse desgosto pra tua família, mano? Tem que trabalhar, mano. Qual foi? Escutando isso logo de você, cara. Pô, você tá maluco, rapaz? Não tem idade pra me trabalhar, não, pô. Você tá doido, você? Não tem idade tá pra trabalhar maluco, o quê, pô? Mano? Catar um ferro velho. Ih, ferro pô, velho o quê, pô, coçar um quintal, pô. Tô aqui fazendo isso tudo, entregando o meu currículo. Você vem falar um bagulho desse, não, não. Cara? Mano, para o bagulho aí pra você fazer que não dá o quê, e mano? Não dá é você quê, ser morto ou preso, dar esse desgosto pra tua família, mano. Que vergonha o quê? Vergonha é você assaltar morador, tá ligado? Acordar 5 horas da manhã pra trabalhar e você assaltar, mano. Isso aí não é vida não, parceiro. Mete o pé disso, cara. Tô falando porque eu sou teu amigo, tá ligado? Pega a sua visão, mano. Pô, que pega a sua visão o quê, mano? Pô, você tá maluco? Pô, já basta já meu pai já, pô. Barrendo rua pros outros aí, pô. Você tá de brincadeira, pô. Mó vergonha que os outros ficam me gastando. Parece que é maluco você, se não pensa não, né? Tá vendendo essas merdas de seu ferro velho aí, outra. Aproveita, vende essa merda do teu carrinho que tu tá passando mó vergonha dando com essa merda velha e feia na rua aí, pô. Mas eu vou falar pra tu, mano. Fala. Aqueles que sumiram, eu peço um dia serão exaltados, tá ligado? Eles tão vendendo meu ferro velho aqui, mas amanhã eu posso trabalhar em um lugar grande, tá ligado? E outra, varrer rua não é passar vergonha, mano. Passar vergonha é você botar uma pistola na cintura e assaltar o trabalhador, mano. Imagina se fosse teu pai, daqui a pouco você vai estar assaltando teu pai também, mano. Tá ligado? Aí às vezes o cara tá na mesma intenção que o teu pai trabalhar pra botar alimento dentro de casa pra filha do cara Mironga, e você vai lá e assalta. Esse bagulho aí não é legal, não, mano. E outra, mano, sabe que eu fico triste, mano? Mais uma vida perdida, tá ligado, mano? E eu vou falar pra tu, vocês estão tacando pedra em mim, eu vou pegar essas pedras e vou construir meu castelo, tá ligado, mano? Quem avisa amigo é, mano. Vou falar pra tu, mano, só quero fazer o meu sem atrapalhar ninguém, mano. Já é, mano, vou adiantar o meu lá, valeu. Tá na frente também. Quatro rodinhas lá, ó, normalzinho, foi que foi lá, ó, sentido ao Flamengo. Aparentemente mora. Pô, esses caras foda, mano. Vim de me render logo, tô cheio de sono, filho. Esse colchãozinho aqui é Mac, filho, dá uma deitada. Ninguém vai ver mesmo. Só falar que tá paz. Os caras vão pensar que tá paz. Segue a paz aqui, ó, completou do miolo. Motividade tem um papel talvez mais importante na favela. Se ele vacilar, e, Mac, vou dar uma vidas deitada, podem morrer. Dormido. Ninguém vai ver. Esse é o T, dono da favela do T. Todo boteco é assim. Sempre tem aquele João da voz, que não cantam nada, só fazem barulho. Vai, bota aquela lá em cima, bota nós aí, parceiro.
valeu, gordinho. Como é que vai? E esse pagode aí, cara? Amanhã? Aí, essa semana ele vai trazer as onças aí, hein? Vou botar um pagode pra... Meia-noite, braço direito do T. A história dele eu conto mais pra frente. Entendeu? Ele vai confiar aí, elas. Aí, vai buscar dois copos ali. Já é, já foi. Só o rádio aí. E aí, Davizão, como é que tá aí? Aí, Prex. Vê lá como é que tá a boca, sei lá, mano. Boca, sei lá. E aí, Darcês? Fala com a gente aí, cara. Poxa, fala com nós aí, pouco, cara. Mano. Dá atenção aí, dá atenção aí. Vem viciado, vem. Tá vendendo, né? Embora, meninas. Caraca, parceiro, a boca tá foda, velho. Vem embora pra casa. Pô, ninguém brota aqui pra comprar, tá? Calma, tá sendo foda. Todo mundo. Não fala. Daqui a pouco vai brotar. Não fala, o problema é seu. Vem, viciado, vem, vem, vem. Vem, porra. É aqui mesmo, vem. Vem, vem. Tá boa. Vem, vem, de 10, de 5. Foi de 10, vem, vem. Vem, vem. Vem, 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 é braba. Vem, porra, braba. Lorena, vem, Lorena. Vem, vem. Vem, vem, escolher. Escolher aí, tá de bom aí, mano. Caga nova. Pega a linguiça aqui, ô. Não, mas ela aqui. Vem, da cor, amor. Tá bom, tá bom. Tá bom? Tá bom, mano. Cadê? Valeu. Vem, vem. Vamos aí. Valeu. É, chefão. É isso, fala pra eles lá que tá boa, braba aqui, hein? Tá bom. Ué, tia, tá com minha não, tia? Todo respeito, tá com a boca aqui, tá ligado? Não, tá feião, não. As crianças. Entra, entra, entra. Pô, sabe que o bagulho tá maneiro, você vai ficar no portão, mano. Aí começa a trocação de tiro aí. Ditado popular. A curiosidade matou o rato. Tem gente que pede pra tomar. Pau quebrar aqui, o cara sabe nem nadar não, filho. Esse colete aqui também, cara. Esse colete tá meio apertado, pessoal. Olha lá, pau quebra aí, a merda. Ah, ô, vem, vem. Vem, bora. Ah, você vai comer ouro, bora. Bora. Mano, ninguém tá vendo guerra aqui? Não, alguém tá rindo aqui no bagulho, pô. Rindo à toa. Doidão de boca. Pode sim. Tá fazendo o que aqui na boca? Pode sim. Quer cheirar? Pirulito, com a dívida na boca e quer pegar mais fiado? Caralho, menor, tá vacilação, ajoelha, bora. Tá de... Ué, tá... Bora. O dinheiro que tá devendo. O quê? O dinheiro que tá devendo, filha da puta. Tá pensando que quer quebrar a cadeira? Tá pensando que abre a boca, tá pensando que é brincadeira? Cadê a porra do dinheiro? Cadê a porra do dinheiro, cheirei mano? Tudo. Cadê a porra do dinheiro? Você não tô aqui brincando, rapaz. Tem ninguém brincando com essa porra, não, rapaz. Bagulho aqui é um crime, não é um crime, não, rapaz. Tomar no cu, rapaz. Ralo, pode ganhar, se não boa. Vou te dar 24 horas pra tu dar porra do meu dinheiro, tá escutando, doidão? Oba. Tá escutando? Rala. Raça. Bora. Rala. Porra. Rala, filha da puta. Porra. Tá aqui pra mim não te matar, hein, cuzão. Próxima vez é vale, hein, parceiro. Você olha pra trás, bora, porra. Caralho. Pode. E aí, mano, T? Pô, aquele carro vermelho que passou aí, o carro sinistrão, hein? Não é nada, não, mano. Não é nada, rapaz. Carro sinistrão, fechadão, sem alerta ligado. Qual foi esse maluco aí, pô, tô batendo nos caras aqui, e aí, da 6? Meu filho aí. Ih, valeu. E aí, filhão? Valeu, meu garçom. Eu posso ir ali comprar Guaravita? Pô, falei com sua mãe o quê? Pra não deixar você na rua. Vai lá, pega o Guaravita lá. Pega o Guaravita e senta aí lá. E aí, da 6? E aí, da 6? Senta ali. E aí, da 6? Aí, fala conosco aí. Bota aí, bota fala conosco aí. Dá essa mão aí. Pô, os caras estão muito poderosos. Aí, o parceiro do pagode aí vai tocar amanhã. Aí, valeu. Ah, não, só vai fechar aqui, nós estamos no fechamento aqui, viu? Pra contabilidade. Aí daqui a pouco, como? A gente vai resolver com você aí. Fala pra você. Esse moleque não bateu no rádio, até ruim aqui. Já sabe o que tá acontecendo. Claro, mano. Sem leme, né, chefe? Sem leme. Chegou o mototáxi aí, ó. Valeu, T. Valeu, valeu, chefão. É nóis. Valeu. Mototáxi. Mil e uma utilidade na favela. É o que busca o pó e o que traz as motos para o patrão.
o famoso trem-bala. Aí, beleza? Fala com você aqui. Aí, nós tá, pra pegar uma moto aí, na pista aí, mas, pô, não tem ninguém pra puxar, mano. Na busca, pô. Não tem ninguém pra puxar. Aí, fala, dá um papo aí, dá um papo aí. Aí, nós tá querendo uma XR, uma XR vermelha. Aí, mas nós paga pra hora, quando trazia, valeu? Paga pra hora. Entendeu? Nós vamos pagar pra hora. Marca um dia com você aí, um bagulho. Vou falar, conversar com você direito aí, papo reto mesmo, bagulho bom pra nós dois aí. Só mandar, só dar ordem que nós tava de busca, valeu? Valeu, tamo junto. E aí, gordinho, aí, chefe, tamo cheio de mercadoria aqui, ó, tá me entendendo? Aí tem que distribuir essas paradas por mulheres. Uma linha, arma curta, certo? Os bruxão formando a Troia pra pegar a tropa do T. Vamos passar o rodo nesses filha da puta hoje mesmo, estão vacilando demais, não estão acreditando. E hoje é o dia certo, né, que eles estão zoando muito o local, os moradores já estão reclamando muito, toda hora denúncia na corregedoria, então estão bebendo, esse é o momento certo de pegar eles, entendeu? Estão pernoitados, estão pernoitados. Valeu, compadre, só arma a cor, então vamos passar fogo nesse filha da puta. Quando precisar, vai acionar, valeu? Valeu, aí nós vamos pagar na hora, valeu? É nóis, valeu. Ô, chefão, o negócio é botar o bico pra pista, cara. Pô, mas eu brigo no carro mesmo, muita criança aí na pista aí, pô. A noite nós bota na pista, viu? Ah, tô ligado, mas também é a nossa segurança. Estamos batendo nos caras da CIS, os caras não respondem nós. Calma, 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 calma! É perna pra quem te quer. A bala não escolhe o endereço e sempre acaba atingindo quem não tem nada a ver com o assunto. E nessa história não foi diferente. Acertar o filho do chefe. Na hora do socorro, nós para o primeiro que aparecer na frente. Meia-noite entra no carro, mas lembra que era procurado. O menor tem que ir sozinho. A sorte que é um conhecido do T que passou na hora. Meia-noite fala que vai quebrar os caras. T pede a pistola e fala que vai quebrar a atividade por não ter batido no rádio. Aqui começa mais uma história. Lados opostos.